Certo, vai lá ao YouTube, ao meu canal, vá. I am your channel just waiting for you to start. Se tiver disco, enquanto isso eu vou tentar Como fazer o já top está, logo. isto já está live. Tá? Acho que sim. Ah, não tá. O que tens de fazer Mas tentar. F5, meu. Já tá. Duarte, meu. De lá se aparece. Faz lá F5 outra vez. É tarde. Já está? Ora bem, survival. Tens aqui os modos de default. Mais difícil. Tens um modo que é turista, tudo off. Tens um modo custom. Combate normal, easy. Off. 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 On. On. Off. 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 E vamos lá escolher um slot. Baixar os gráficos por causa do stream. Senão fico com poucos frames. Ah, na creche. Não creche. Ouves-me bem aqui no YouTube? Baixo, alto. Ouço bem. Ok. Ora, aí estamos nós. Ora, aí estamos nós num sítio ao caso. Olha aí o solzinho. Ora, aí está. Ora, então estamos perto mesmo aqui do sítio das docas. Eu acho que tu entra. Spawnas sempre no mesmo sítio. Não, é random, é random. Pronto, tens aqui este spotzinho. Aqui tens já uma machada. Aqui tens uma lança. Tens uma cama, nananana. Aqui tens um saco, aqui tens, nananana. Aqui tens outra cama, aqui tens outra cama. Dá para três pessoas aqui. Abres isto. Depois aqui em baixo tens o teu carvão da fogueirinha. Não te esqueças de que da Discord para o YouTube ainda faz um pouco de lag. Sim, eu sei, está com atraso, Duarte, eu sei. Portanto, yeah, you know. Daqui, e aqui tens isto. Water Collector. Ah, e aqui tens também Fishing Trap.
Apanhas estes pauzinhos, estes são os grandes, estes são os troncos. Pá, pá, tu acho que bates nos grandes com os machados quando vais desfazendo-os. Tu mutaste qual som? O do YouTube ou do Discord? Eu mutei. Eu não tenho nenhum. Mutou do YouTube? Não sei. Ambos não consigo ouvir o filme. Ah, sim, a tempo. Ah, tá bem, ok. Pronto, isto podes fazer assim. Botando lá direito, podes fazer Harvest. E aí, eu sei que depois fica, desmonta. Ok, ganha sticks. Aqui podes fazer Craft. Uma Weak Spear. Vou apanhar umas cordazinhas. Agora estes podes fazer Harvest em pequenos ainda. Small sticks. Depois esses. Onde é que cada coisa dessas é guardada? Ou vai para o inventário? Então, tens este separador, depois tens este separador. Onde tens os sticks e as cordas. Pois este tens outras merdas, as pedras. Então aí neste aqui, espera aí, vai para onde? Neste segundo. Nesse aí então tu tens os sticks, os small sticks e as cordas, certo? Yeah. E os bambus. Ok. Então no centro tens a maior parte das coisas, não é? Tu leves e tal. Depois tens comida. Exato. Dry leaves, isso é importantíssimo, para fazeres fogueira. E aí também vou fazer o campfire. O shelter. Três dry leaves, ok. Mas tu consegues transportar 6 folhas de palmeira cada vez? Sim. Acho eu. Mas aquelas ali são secas, estas aqui são secas. São diferentes. Então, se apareceu a outra. Ah. Eram 3, acho eu. Ah, lá está ela. Pronto, e depois temos também as bananas. Ah, é, sim, sim. Estas são as das armaduras. Estes 6. Yeah. Pois. Ah. Pois preciso daquelas para fazer as bandagens. Pois é. Pronto, mais 6 bananas. Posso até eu guardar essas daqui e vais fazendo já aí bandagens. É que não me lembro bem onde é que são as bandagens. Fuck. É que essas plantas são, para fazer isso sempre são umas muito amaradas, amarelas. Não é isto? É Molinera Leaf. É uma folha assim meio espetada e fina. E um bocado comprida. Eu sei quais são.
Bird's Nest. Quantas cartas é que vocês estão a explicar? Wesh. Olha, é estas. Ok. Agora vais aqui. Olha, a planta aí à tua, mais à tua esquerda. Onde é que vai? Ou vai, não, mais atrás. Essa aí, azul. Isso. Essa coisa aí é que cura a planta da aranha. E da scorpion. Sim, sim. E depois tu consegues fazer abrir o cocô ao meio, podes tirar a comida. E depois do coco, de cada metade do coco, fazes uma espécie de umas tacinhas. Consegues coletar a água. É Heather, exatamente. É, acho que é Heather. Yeah. E agora tu fazes a Heather outra vez. Yeah, faz isso. Aqui está feito. E depois ficas aí com essas duas tacinhas. Yes. E se pousares no chão quando chove. Eu sei, eu sei, sei. Faz. Apanhas água limpa. Nos ratos. Bem, plantinhas. É brincadeira. Ui, estou pesa para comer de pau. Aí o obsidian, acho que já fazer uma parte das cascatas, é? Brincadeira. Agora eu consigo fazer um metal. Olha, tu consegues fazer um machado boeda bom com isso. Um Obsidian Axe. Yeah. Com esta pedra de Obsidian, um stick e uma corda. Uma rope. More space. Vou fazer um pacto aqui. Portanto, isto... Esses cogumelos acho que são anti-parasitas. Esse aí, exatamente. Aqui já vou um bocadinho mais à frente. Isto era para onde? Estou um bocadinho longe, não, Duarte? Cato. Já não me lembro onde é que tu estás. É aqui. Ainda bem que tu estás. Ali do outro lado. Queres ver o que é que eu vou buscar do outro lado? Não morrer aqui com a piranha. Vamos ter que começar a fazer já um shelter. Que é para ir fazendo safe. Vai ver se apanha aqui uma tartaruga.
Acho que vocês usar a carapaça da tartaruga para fazer também uma taça para cozinhar. Não tem nada com isso. Já, para fazer um saco de paia. Isso, o obsidian e também uma roupa. Ah, não, é uma roupa. Acho que é isso. Já, é isso. Obsidian, stick e roupa. É o stick normal, não é o small. Obsidian Axe. O obsidian axe. Olha o que aqui está. Vou já utilizá-lo aqui na tartaruga. Blade required. Portanto, agora preciso aqui de. Ai! Duas destas. Olha. Poradinha. Não tem espaço. Tivesses. O que já está cheio? É só essa planca. Não, porque tu devias fazer Fiber. já uma Ah. bandagem. Já tenho aqui duas, olha aqui, bandagens. Agora faço aqui Y e arranjo-me isto tudo, tudo boneco. Pronto. Já estás com 46 kg de 50. Tens de cuidar com isso. Aqui as piranhas. Isso é seguro. A sua sentir fazer já um shelter. É para isso algo acontecer. É isso, Stuart. Esse é um bocadinho mais difícil, é melhor fazeres o Head Shelter. Esse, eu acho que esse é o mais básico de todos. E tem a mesma função, portanto eu acho que é mais simples. Terceiro. Long sticks. Precisa de 3 long sticks e vais precisar também de palm leaf, Primeiro que preciso dos sticks. Primeiro preciso dos sticks, então. Porque é por é ordem. long sticks. Fazendo o power de sticks, não. Espera, primeiro aquilo. É assim. Quero estar contigo.
And small planting box. Então, mas onde é que faço save? Eu sei que dá para fazer save. Olha, é em cima. Só o espelho está a apontar um bocadinho mais para cima do. Não. Faz lá resumo. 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 Fores para o shelter e fores um bocadinho mais para cima, apontas um bocadinho mais para cima. Ah, está bem, está bem. A mim parece-me que dá. Yeah, vês? Muito bem. Fogo. It? Tá, é isso. Eu consigo salvar o jogo. Está aqui. Está fixe. Exatamente. Tu podias agora também fazer aqui umas cenas. Como um water filter, traps também. Eu acho que já fazemos agora um water collector. Não é preciso disso. Tu não precisas disso, precisas de água. Precisas de água. Está aqui, Eduardo, olha aqui. Quando chove, isto aqui pinga. Há um filtro. É um filtrador de água. Sim. Então, depois também tenho aqui os amigos, poucos. Enche de água, se quiser, aliás. As prometas do da Turtle também, fica, também se enche. Não, isso em cima tu metes um bocadinho a água e em baixo sai. Em cima pois, tu metes isso, água por isso é suja. Que é, por isso é que é bom. Em cima mete a água suja, sim. Ele filtra e o que sai assim embaixo está bom. Depois tens de ter um recolhador. Ou aquele coco. Daquele coco. Sim. Olha agora. Empty ball, empty. Mete também o da Turtle, que o da Turtle é meio melhor. Eu não olha, sei se é drink. A ver? Olha, a ver. Sim, deixa isso aí 5.5. Não percebo este aqui. Ó, isso está é a pingar, olha agora. É para filtrar água. Se queres apanhar água da chuva, não é daí. Mas ele está a pingar. Espera aí. Ok, mas isso é pingar porque está a chover. Então, por isso mesmo. Tu queres fazer uma coisa dessas que é para apanhar água rapidamente? Tu queres um bambu water collector? Eu não preciso disso, Duarte. Olha a minha vida. Eu posso fazer, mas não preciso. Portanto, compreendes?
O que eu tenho que fazer é armazenar materiais para fazer as casinhas, para fazer as armas, as armaduras, os coisas. Eu não morro. Nós temos que nos preparar para cá, para situações de Tá bem, mas. problemas. Tá bem. Mas desde que saibas fazer. Acontece que bem. Eu acho que devias fazer crepes para ter comida. Não preciso de comida, Duarte. Tenho lá aí a comida que eu tenho aí. Só cozinhar essa merda toda. Ah, harvest. Larvas. Compreende este chico. Vamos lá cortar madeira. Fazer um shelter aí. Tem shelter, é só dormir aí debaixo, tá bom? Oh, não, o shelter é tipo um abrigo, mas é uma casa grande. Dá para construir grandes casas. Sim, pá. Fui passando o tempo do arco, não é por simples nada, percebes? Vês um bocadinho do jogo e coisas. À espera. Isto agora à noite não se vê nada. Ah, boa merda aqui. Vamos lá ver se agora o gajo fica, grava isto com a fogueira. O que eu fui fazer? Mas tu não tens mais fogueiras, tens outras fogueiras melhores. Pois é, sei, sei. Querer acabar esta. Está aqui debaixo disto, né? Pronto. Sticks. Tem que é uma trabalhadora para fazer só um gajo sozinho. Pois. Nós depois temos que, tipo, definir tarefas. Primeiro, eu acho que um vai, tipo, caçar, arranjar comida, enquanto o outro fica a fazer o abrigo, digamos assim, a casa. É difícil saber aquelas, o que é para fazer primeiro. O que é que se deve fazer primeiro? É tentar safar? Como é que estou aqui a fazer? Em parte, eu acho que o primeiro que podemos fazer era manter-nos nómadas. Ter aí uns shelters e tal, que é para fazer certo do jogo. Long stick. E depois arranjar um spot fixe para fazer a mesma casa. Que vai ficar para o jogo todo. Ora, tu em vez de meteres isso assim, podias fazer um storage dessas coisas todas e isso ficava em sítios arrumados direito. É isso que eu vou fazer, Eduardo. Só deixa-me lá gravar o jogo. Ok. Então grava lá o jogo. Agora deixa-me lá tentar a ver se aqui a fogueira desaparece.
tá cá. Tá cá, tá cá. Tá cá, tá cá, tá cá, tá cá, tá cá. Mas então fica sempre aí. Muito bem, então se calhar tu querias era um sítio para guardar os long sticks, certo? Aos, então, para fazer, para guardar os pequenos? Sim, esse é onde é, Eduardo? Eu já sei onde é. E já tens aí os cortes, né? Portanto, este é para os long sticks, este é para os small sticks, long sticks. Precisa de long sticks e rope, pronto. Pegue nisto, escolha um sítio para guardar as cenas. Onde é que vou pôr o armazém, hein? Da madeira? Explica. Se calhar a brigada, digo. Não, isto não precisa de estar... Não é preciso de... Deixa isto minimamente perto. Espera. Deixa-me ver. Aqui, aqui posso fazer perto. Casinhas, aqui posso fazer casinhas, aqui... Deixa ver. Posso pôr as fogueirinhas e caralho. Olha lá. Não podia ter isso à porta de casa. Questionadão. Não é danado, foda-se. Vou libertar aqui um bocadinho de espaço. Eles ainda não se reembolsaram, tu tens que falar mais alto, Duarte. Eles ainda não se reembolsaram. Lá vê outra vez. Vais ver aqui. Ainda não. Para, então vamos lá ver. Long sticks, como aqui não posso construir nada. Agora preciso dos long sticks. São 4 long sticks. Pronto, tal. Agora... Nós somos de fogo. Vários tantos parecidos. Pode
também. Macacos aqui, caralho. Para os long sticks, man. Agora não vês nada, né, Eduardo? Consigo ver alguma coisa. Ah, já está clareado. Stand sticks. Faltou uma corda, olha porra. Isto é mais uma completa. Agora. Isso é bom. Olha as borboletas. Ah, tão bonitas. Portanto, depois ainda tenho os Smalt Sticks. Mal. Ora está. Dead sticks. Agora tens que fazer aí, farmar e tudo isso tudo sem.
resistance stick. Pronto, já tudo tem um bocadinho. Não parece-me ser igual. Não é nada. Tu tens de algo de volta no storage. Pois, eu sei. Vamos ir à esquerda. Yeah, é isso, por favor, não é só. Olha o chapinho. Eu já vi isso. Prendes Chico, e agora um savezinho. Cada um tive mais abaixo no lento. Ele é o quê? Eu estava a pensar fazer mais abaixo no lento. Mais madeira, até não é? Agora o que é que estou a pensar fazer? Não sei, vou cortar aqui umas madeiras. Ok, vou fazer andar abrigo e tendo a casinha toda fixe. Uns logs. Eu não consigo carregar mais. Eu vou fazer só três. Podia ter uma coisa parecida com o no The Forest, que era para transportar. Ah, isso era bem estúpido. Não, não era, tinha bem lógica. Era bem estúpido mesmo. Era bolha pouco, mano. Pronto. Então tá. E era aparecer no mapa, tipo. Sei lá, qualquer coisa que eles estavam. Pois? Sim, mas isso tirava um bocado a parte do realismo. Sim, também é um bocado. Então, é lidar, irmão. Olha, bandages,
logo aqui. Eu feito Tony. Quando estiver cheio, faz uns small sticks. Pronto. Já está. Já estou pesado. Tu gostas de fazer flechas com um small stick, certo? Sei. Não é se sabes ou não era se eu estava certo ou não. Mas pronto. Ok. Não era para saber se tu sabias ou não, mas sim para saber se eu estava certo. Sim, dá. É um pauzinho pequenino com duas penas. Falta de frames, pá. Dá para 20 troncos, está-se. Dá para 50. Se calhar começavas a tentar planear o teu abrigo, não. Olha, crafter, bandage. Libertar com um bocadinho de espaço, chego bem nele. Deixa-me lá ver como é que está aqui a água, não era o que quis perguntar. Posso ter que fazer um cantil, meter água suja de... Ya! Ou usei esse cantil para fazer drink, achou? Ou assim também dá. Agora chega a vir a ver a vista na frente. E enche. Agora está com 40 de earthy water. E agora eu acho que é o mete isso em cima. E agora isto está a filtrar para... Vês? Me deixa meter ali alguma coisa porque está água a cair, ó tio. Ah é? Não está a filtrar. Vai ter um coco. Ah, tá. É igual se for um coco ou uma tartaruga. Não sei porque, se calhar por volta de jogo, mas já está dois. Já está dois. Pronto. E depois pego. Então, a água está a filtrar. Depois pego. Lino. Depois pego nisto e meto aqui. E encho. Está com 4. E agora venho aqui. E drink. Agora está. Compreendo. Esse é, Eduardo. Esse é. Exatamente. Mas é mais, eu acho que é mais simples cozinhar a água dirty do que filtrar. Acho que é mais fácil se cozinhar. Maggots. Ah, além de que é mais rápido.
Caranguejo de um maggot. Portanto, aquilo está resolvido, está percebido. Aqui temos as madeiras, tudo já mais ou menos percebido. Uma picareta. A picareta é... Fazes grande acampamento aí. Pego 3. Não é assim. Picareta é... É assim. Duas destas. É que eu estava ali. Esta aqui. Então tens uma. Olha, eu vou te dizer como é que faz uma picareta. Eu sei como é que é. Uma picareta, tio, é... É uma stone blade. É como uma stone blade, tio. Exatamente. Exatamente, é isso mesmo. Ah, sim. Como tu aprendes isso, depressa. Por favor de Deus. Agora vai se livrar da sua voz. Então, puto. Esteve a partir do que? Esteve a partir do que, afinal? Eu sei que não consegues coletar metal com isso. Tens a certeza que estás com... É a picareta, é. Com a picareta? Era, Eduardo. Aqui é mais porcarias, não tem. Ah, tem aqui madeira, né? Uhum. Onde está tu? Ok. Olha, eu já venho para que eu sou tu. Era aqui. Chão. Eu já são 10 espatinhos. Ah, eu vou comer. Está bem, está a comer. Eu em princípio vou trazer alguma coisa para aqui, como aqui. Traz para mim. Assim, claramente. Até já, tchau, obrigado. Vá, tchau. Vá, tchau, obrigado.
Thank you.
Seriously? Deixar as coisas outra vez.
Peraí. Não, não estou a ver não. Tem tempo. Eu vou desaparecer. Por que é que não estou a ver? Explica-me. Ah, espera aí. Por que é que mutei? Então, claro. Alô? A sério? Claro, mutei. Talvez abalaste daí e ficou aí a fazer um barulho. Que até. Então, estás a ver ainda? Ah, eu. Olha, tu já consegues ver o chat da live? Consigo, aparece-me aqui. No, ao vivo. Eu estava a falar contigo. Então, mas agora já consigo. Eu acho que tu devias de fazer a maior parte da tua campanha. Tu agora estás a fazer aí. Depois isso estava a fazer vários andares. Eu não sei se é banana ali. Vou experimentar as bananas, acho que fica mais giro. Calma, dose. Ah, já percebi, as ferramentas desaparecem. Há bocado, ainda agora vi uma ferramenta a desaparecer porque tem tempo. Começam a piscar e desaparecem. Essa é lógica. Olá. Isso para pegar as coisas normalmente não é? É. Ué. Oh Deus. Uma vez não há aí não. Nenhum setback conseguido, mas conseguido. Yep, mais fácil é que eu só com isso. Porra. Ou acho que eu fui apanhar. Esta lua ali, olha a lua. Save game. Estás a fazer save, povo? A mim no YouTube só está a aparecer agora que estás aí na lua. Yeah. Ah, tu vais fazer sempre game dentro desse chat. Ok. Também. Pronto, aqui a barraca aqui está. Agora pode-se fazer outra grande aqui. Depois podes fazer vários andares.
Como é que será que metes a escada? Metes a escada por dentro? Não sei. Acho que não tem uma escada aqui. Eu vou fazer portas aqui. Paredes. Tipo uma espécie de murinha. Era metido deste lado. Aí não, não botava com o meu pai. Está aí não, não. Aqui. Olha o que está a meter aí. Não, aí não. Sim, sim. É, long sticks, meu. Aqui não. Faz aqui de sentares aqui, não é? Pois. Pronto, não se faz. Deixa. Gastar material naquilo para quê? Pronto. Tudo no máximo. Acho que o que tu precisas é long sticks. Há bocado tinha aqui o machado, viu a piscar e depois começou a... e depois desapareceu. Logo a seguir. A sério? Yep. Também estranho. Mas chamei-o. O que é que eu estou a fazer? Ai, eu não sei se ele era um machado. Long sticks é o que se precisa do peixe. Duarte, és um surto do caraças. Já cá está. Vou-te já me dar o presente. Espera aí, vou gravar. Já estou a enviar. Isto também é rápido. Quit.
Depois só vou conseguir começar a jogar amanhã. Não, não. Isto é rápido, são 4 GB, ou o quê? É muito pouquinho. Ok, mas estás a pensar no teu computador. O meu computador, acho que Ah, meia é um hora. bocadinho mais rápido. Então, mas são 11 horas. Ah, pera lá, então. Lá. 15, mais 15 paus. Comprar como presente. Para o Duarte. Pronto. Vai meter essa cara. Isso não é a minha biblioteca. Não corre com Vá, tudo que vou fechar o OBS. não. Já desliguei o jogo? Agora não precisamos estar a streamar.